Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa neste programa. Muito bem, o Centro Esperança e Vida de São Paulo está distribuindo um aviso importantíssimo, que é inclusive reproduzindo a minha página, de que, graças a uma manobra realizada no Senado do Uruguai, há a possibilidade de que o aborto seja repentinamente legalizado em toda a América Latina. O que aconteceu que foi uma votação extraordinária realizada às pressas no dia 27 de dezembro de 2011, durante a semana Natal, quer dizer, aproveitando que estava todo mundo ocupado com outra coisa. Então, o pessoal abortista se reuniu lá e aprovou o aborto durante os 9 meses da gravidez, quer dizer, faltando 1 minuto para o sujeito nascer, ainda pode ser abortado. Bom, essa decisão ainda tem que ser ratificada pela Câmara Federal do Uruguai. Claro que a coisa sendo aprovada no Uruguai, começa uma reação em cadeia, que vai para a Argentina, para o Chile, etc, etc. Então, o negócio é brabo. Então, não é preciso enfatizar a monstruosidade que é fazer o projeto que legaliza o aborto até o último minuto da gravidez. Quer dizer, isso é um homicídio em estado puro, né? Mas como a coisa ainda tem que ser aprovada pela Câmara, ainda há tempo de fazer alguma coisa. E os bispos do Uruguai distribuíram então um documento muito meticuloso mostrando, vamos dizer, toda a manobra que foi feita e toda a maldade, a malícia que está envolvida nessa operação. E esse, justamente esse documento é o que eu reproduzi ali no meu site. Vocês podem procurar, está lá com o título Urgentíssimo, aborto poderá ser legalizado em toda a América Latina. Bom, agora ainda tem um agravante. Acontece que toda essa discussão sobre aborto na América Latina, ela não faz o menor sentido, porque todos os países da América Latina são signatários do Pacto de São José da Costa Rica, que assegura o direito à vida a partir do momento da concepção. Esses acordos internacionais, eles têm uma força vinculante, quer dizer, eles são incorporados à Constituição do país, desde a partir do momento que o país ratifica aquilo, que ele aceita aquele negócio. Então, aquilo tem uma força vinculante e está incorporado à Constituição. Então, a simples discussão de quando começa a vida, se começa no instante da concepção ou começa depois, já não faz sentido juridicamente, porque isso já está decidido, todos os países já entraram em acordo com relação a isso, e isso está incorporado às suas respectivas constituições, inclusive a brasileira. Então, se eles querem aprovar o aborto, bom, então, em primeiro lugar, eles teriam que denunciar o acordo o Pacto de São José da Costa Rica e cair fora do acordo, o que daria, evidentemente, todo um problema internacional. Mas, inclusive, quando se tratou, vamos dizer, de revogar a anistia no Uruguai, o pessoal alegou o Pacto de São José da Costa. Esse mesmo pessoal esquerdista que agora está tentando aprovar o aborto e passando por cima do Pacto de São José, eles mesmo lembraram o pacto quando quiseram revogar a anistia para militares acusados de crimes durante a ditadura. Só que agora repentinamente esqueceram o pacto. Também existe pessoal aí que diz que tem uma sentença aí da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, que diz que o caso não se aplica, o pacto não se aplica no caso da aprovação do aborto nos Estados Unidos. E alguns querem usar isso como argumento de que não, então não se aplica também aos outros países. Mas acontece o seguinte: os Estados Unidos não são signatários do Pacto de São José da Costa Rica, então não estão obrigados a coisa nenhuma. Só os signatários é que estão obrigados. E, além disso, mesmo que estivesse, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos não tem nenhuma autoridade para revogar um pacto internacional. Só se fosse a Corte Interamericana de Direitos Humanos, que é outra coisa completamente diferente. Mas a Corte não deu nenhum. Não, não deu. Não disse uma palavra a esse respeito. Agora, é muito importante que vocês, ouvintes deste programa, escrevam para os bispos, autores desse documento que está lá na minha página, mostrando a sua aprovação. Assim, pode escrever em português mesmo, em português, em inglês, espanhol, a língua que você quiser. Tá? Uma ou duas linhas dizendo que você apoia, que está com eles, que está lá solidário.
A lista dos e-mails dos bispos está no fim desse documento no meu site. Então eu peço encarecidamente que vocês deem apoio. Por quê? Porque em outros casos, os bispos fizeram o documento igualmente meticuloso e com muita força probante, mas não trataram de divulgar, não receberam apoio. Então só o outro lado recebia lá um monte de e-mails. Isso os fortalecia. Então agora vamos fortalecer os bispos que fizeram realmente um trabalho muito bem feito. Então está lá na minha página, procure. Urgentíssimo, o aborto poderá ser legalizado em toda a América Latina, tá bem? Muito bem. Aqui alguém me diz o seguinte: eu sempre digo nos meus vídeos que a mídia brasileira é totalmente desinformada a respeito dos fatos no mundo. Então ele pede fontes brasileiras onde possa buscar informações. Olha, a falta de fonte é tamanha que eu mesmo criei uma fonte que é o Mídia Sem Máscara. Tá certo? Então você tem o Mídia Sem Máscara, você tem o De Olho na Mídia, você tem vários sites desse tipo. Mas note bem, nós não podemos suprir toda a informação faltante. É impossível, nós não temos recurso para isso. Tá certo? Então, o que nós estamos fazendo ali é corrigir o mínimo, mínimo, mínimo. Na verdade, o certo seria, o ideal, seria que, por exemplo, no Mídia Sem Máscara, nós tivéssemos dois ou três redatores fiscalizando cada jornal e mostrando diariamente todas as notícias distorcidas que saem ali. Mas nós não temos condição. Aqui nos Estados Unidos existe, por exemplo, o Media Research Center, tá certo? Que é um edifício de um quarteirão inteiro, tá certo? Com cento e não sei quantos funcionários, um monte de computadores, e eles fazem esse trabalho de fiscalização e tabulam os dados e mostram toda, vamos dizer, até estatisticamente as distorções que têm acontecido. Mas nós não temos a mais mínima condição. O Media Research Center, ele vive, vamos dizer, da contribuição pública, né? Agora, no Brasil, esse pessoal só contribui para PT, esse empresariado todo, né? Só dá dinheiro para governo, na verdade, né? Então, eles não têm a ideia, assim, vamos dizer, de subsidiar iniciativas boas. Na verdade, se você quer saber, o Mídia Sem Máscara nunca pediu dinheiro para ninguém, tá certo? Tem umas pessoas que contribuem, às vezes, alguma coisinha porque querem, tá certo? Mas nós lutamos com extrema dificuldade, não temos recurso, e estamos lutando contra gigantes da mídia, como o Globo, Folha de São Paulo, etc. Então é uma luta desproporcional. Agora, a gente fala essas coisas, note bem, eu não gosto muito de choradeira, não, né? Então, essas coisas a gente não tem que queixar, ah, nós não temos recurso, nós estamos coitadinhos. Não, tem que dizer o seguinte: olha, vocês todos, leitores do Mídia Sem Máscara, eu vou falar com todo, vou falar em português, claro, vocês estão todos uns filhos da puta. Todos vocês. Quantas vezes vocês contribuíram para o Mídia Sem Máscara? Hã? Ao longo dos anos onde vocês se beneficiam, quantas vezes contribuíram para, vamos dizer, o site da Graça Salgueira, Nota Latina, que são as duas únicas fontes que abriram algum espaço, depois apareceram outras, é verdade. Tá certo? Mas no Brasil, assim, olha, eu lembro quando eu coloquei ali um link, né, para doações, choveram críticas no Brasil. Diz, ah, tá pedindo esmola. Né? Ora, porra, essa é a mentalidade de brasileiro. Aqui nos Estados Unidos, todo mundo acha normal você doar essas coisas. Normal é até obrigatório, moralmente obrigatório. E se você está se prevalecendo das informações de um site, você, de vez em quando, você vai lá e contribui. Eu contribuo aqui, porra. Eu contribuo para o Tea Party Nation, eu contribuo para o Human Events, ué, eu contribuo para o New York Sun, né? São fontes das quais não contribuo sempre, mas de vez em quando eu vou lá e doto 20 dólares, 30 dólares, 50 dólares, né? Isso aqui nos Estados Unidos é normal e obrigatório. No Brasil, foi só colocar um botão lá escrito Donate, né? O que que choveu? Contribuições? Não, gozações e críticas, dizendo que está pedindo esmola, né? Com essa mentalidade, onde vocês esperam chegar? Vocês não pensem assim que essa podridão do Brasil está em volta de vocês, está no governo. Não, meu filho, isso aí está no coração de cada um. A gente vê pela conduta das pessoas. Eu digo sinceramente. Olha, brasileiro não tem educação doméstica, brasileiro não tem senso de valores, tá certo? Brasileiro não presta. Esta é a verdade, porra. Então, dizer que todo povo tem o governo que merece, não é verdade, mas o Brasil tem, sim.
O Brasil tem um governo até. Você quer saber? Eu acho que o governo do PT é até um pouco melhor do que o Brasil merece. O Brasil merece ser governado pelos narcotraficantes diretamente, está entendendo? E o Brasil merece os 50 mil homicídios por ano. Tá certo? Quem foi que votou no Lula? Hã? Eu não fui. Mas foi a maioria dos brasileiros. Quem é que aprova o Lula? Não é 80% dos brasileiros? Então, porra, então vocês merecem. Quer dizer, note bem, o cérebro é seu e o cu também é seu. As decisões vêm do cérebro e entram pelo cu. Tá, né? Eu não tenho nada a ver com isso. Né? Então, você quer ver? Outro dia eu estava vendo uma discussão que apareceu no Instituto von Mises. Porque no Brasil é assim, o sujeito que é liberal, então ele se acha infinitamente superior aos comunistas. Então, olha, no, se é brasileiro, o liberal é tão merda quanto o comunista. Né? Então eu estou lá vendo a discussão e os caras estão falando a meu respeito. Começa a discutir um texto do Bastiat, né? E daí logo aparece um idiota onde comentando um trecho onde eu recomendava que fosse usado na escola os grandes clássicos da humanidade, Shakespeare, Dante, Camões, etc, etc. E ele disse, por que não o texto do Bastiat? Ah, oh, meu Deus do céu! O Bastiat não é nem um economista notável, o Bastiat é apenas um polemista que deu apoio a uma certa corrente que estava certa naquele momento. Então, quer dizer, entre os clássicos, eu nunca colocaria sequer um Voltaire, por exemplo, que é apenas um jornalista. Né? Quer dizer, não é um grande clássico da humanidade. Era um palpiteiro de certo talento. Né? Como é que eu vou colocar um Bastiat? Quer dizer, o pessoal já não tem essa medida. No Brasil, assim, os caras medem a coisa pelo partido a que eles aderem. Daí mais para dentro começa uma discussão a meu respeito e um diz assim: não, ele depois que mudou para os Estados Unidos, ele já aderiu aos neocons. Né? Eu digo, neocons? Puta que o pariu. Eu digo, se eu amo tanto os neocons, por que quando eu criei o Inter-American Institute, eu não convidei nenhum deles para ser membro do Instituto e convidei apenas o mais feroz crítico deles, que é o Dr. Paul Gottfried. Então, só se eu, assim, eu quero disfarçar, eu sou um neocon enrustido, eu quero disfarçar, então eu finjo. Né? Vamos convidar o Paul Gottfried para camuflar o meu neoconzismo, né? Daí mais adiante outro fala, não, ele virou neocon mesmo e ele é até mais bushista do que o Bush. Daí, sabe de onde ele concluiu isso? De um artigo que eu escrevi defendendo o Bush contra calúnias que inventaram, calúnias absurdas, macabras que inventaram contra ele no tempo do Katrina. Mas no Brasil, assim, você não pode escrever uma palavra em favor de um cara que imediatamente já se acredita que você é partidário do cara, que você tem a carteirinha do partido. Então, se você quer saber o que eu penso do Bush, vocês pegam um artigo de 2006 que se chama Vitória Ambígua dos Democratas. Né? Onde eu digo lá, olha, a vitória dos democratas na eleição parlamentar foi inteiramente culpa do George Bush, porque o George Bush só fez cagada, tá certo? Né? Traiu os seus eleitores de mil e uma maneiras e, em suma, já está na hora do cara ir para casa. Eu disse isso em 2006. Quer dizer, como é que o cara vai dizer que eu sou mais buchista do que o Bush? Só porque eu defendi o cara contra uma calúnia. Quer dizer, não é porque eu estou. Veja, o brasileiro não tem senso de um negócio que chama busca da verdade. Ele não tem esse senso. Ele só tem o senso do partidarismo. Então, se é a favor dos seus amigos, então escreve-se tudo a favor deles. E se é contra o inimigo, também vale tudo. Fala, mas não é, a coisa não é assim, porra. Hã? E no mundo existem ambiguidades, existem contradições, e a gente tem que tentar se orientar no meio delas. Agora, de vez em quando também vem uma cobrança desse tipo. Ah, você escreveu a história do Ron Paul, por que você não escreve nada contra o Romney, o Rick Santoro? Eu falei, é muito simples. Quantos admiradores tem Rick Santoro e Romney no Brasil? 0,00002? Eu não vou escrever para 0,00002. Agora, puxa saco do Ron Paul tem de monte. Então, se é na mídia brasileira, faz sentido eu contar os posters do Ron Paul. Mas os outros não fazem o mais mínimo sentido. Por quê? Porque ninguém está postando nada neles. É? Agora, todo mundo, às vezes, vem com esse tipo de cobrança que eles mesmos não atendem. É? Quer dizer, cobrando uma espécie de neutralidade superior. Fala, pera um pouquinho. Não é a questão de você ser neutro. Você tem todo o direito de tomar partido, eu também tenho o direito de tomar partido. Só que é o seguinte: eu, quando tomo partido de um ato em particular, né, ou de uma ideia em particular,
nunca é de um partido ou de uma facção de uma vez para sempre. Nunca. Hã? Isso aí vocês podem acompanhar tudo que eu tenho escrito. Quer dizer, eu de fato não tenho compromisso com nenhum partido, com nenhuma agremiação, com nenhuma organização de nenhum tipo. E quando aprovo alguma coisa, é alguma coisa determinada, um ato concreto, um fato concreto, uma ideia determinada, e não um grupo. Hã? Ora, o pessoal no Brasil não sabe o que é um filósofo, porque eles imaginam assim, interpretando. Eu lembro o Cláudio Moura Castro, que ele tinha a coluna na Veja, não sei se tem ainda, era uma coluna excelente. Ele diz o seguinte: o brasileiro não lê o que o autor escreve, eles leem o que eles imaginam que ele pensou. Hã? Eu acho isso certíssimo. Isso ele escreveu isso há mais de 10 anos, ele está certo. A coisa piorou nos últimos anos. E não é só comunista que lê assim, não. Você, liberal e libertário, também lê assim. Hã? Então, acontece o seguinte: como essas pessoas não são capazes de pensar fora, vamos dizer, dos cânones padronizados de certos grupos, então interpretar ou entender um texto na cabeça deles consiste em descobrir qual o grupo que o autor apoia, qual o partido que o autor apoia. Então, isso simplifica enormemente as coisas porque reduz o repertório das ideias humanas a três ou quatro facilmente rotuláveis. E compreender passa a ser isto. Você cataloga naqueles três ou quatro. É um negócio que, se ensinar, o macaco faz. E é assim que brasileiro lê. Inclusive, esse pessoal do Instituto Fomizes lê assim, porra. Hã? Agora, eles acham que são liberais. Eu digo, mas escuta, mas você raciocina igualzinho o doutor Emir Sader, porra. Quando é que vocês vão entender? Acabei de publicar um artigo dizendo isso. Meu filho, a causa a que você adere não enobrece você. Hã? É melhor uma pessoa nobre com a ideia errada e no partido errado, hã? Do que um vagabundo pilantra no partido certo, porra. É? Ao contrário, longe da causa enobrecer você, é você que com a sua conduta superior, as suas qualidades humanas, tem que enobrecer o partido onde você está e até a igreja onde você está. Porque não vem com essa pra mim, ah, eu sou católico. Tu é católico, mas é um bom filho da puta. Você devia estar no Partido Comunista, porque aqui na igreja você só não desmoraliza, porra. Sai daqui, vai embora. É? Vai lá pra igreja do Bispo Macedo. Tá entendendo? Então, não adianta vir mostrar a carteirinha da causa que você defende ou da igreja que você frequenta, que isso não te enobrece absolutamente nada. Acabei de dizer isso aí. Você veja, o cristianismo inteiro, quer dizer, você se enobrece quando você entra na igreja e fala: não, meu filho, a igreja está batizando todo mundo. Hã? A igreja batizou Al Capone, a igreja batizou Stalin, a igreja batizou Adolf Hitler. Hã? O batismo não é mérito seu, seu filho de uma puta. Hã? O batismo é o benefício que tu recebeu, é um benefício imerecido, por definição imerecido, porque ele já foi feito para neutralizar o pecado original. Você está entendendo? Agora, o fato de você estar na igreja não significa merda nenhuma. Hã? Agora, vamos ver como é que você representa a igreja. Não estou dizendo que tu precisa ser santo, não. Hã? Porque todos nós temos o nosso pecado, né? Tem um lá que joga, outro que bebe, outro que comeu empregado. A vida é assim. Eu trato. Ó, eu santo mesmo, acho que eu nunca vi. Está entendendo? Então. Não estou dizendo que tu precisa ser santo, não, mas. Ui, cara, esse negócio não acende, porra. Pronto, já foi. Tem um monte de isqueiro aqui. Vazio. Então, não estou dizendo que tu precisa ser santo, mas tu precisa buscar a honestidade, tu precisa buscar a santidade, tá entendendo? Você vai errar até o fim da sua vida, não é o problema, mas agora você achar que você já está beatificado porque entrou na Igreja Católica, porque entrou no PT, porque entrou na maçonaria, porque entrou no sei lá, no clube de futebol de botão de Vila Nhocunhé. Ah, vai a merda, porra! Hã? O que, a pergunta é a seguinte: o que que você está dando para a sua igreja? Qual é a sua contribuição para a sua igreja? Né? Esse bonde católico no Brasil, os caras só servem para fazer fofoca. É isso que serve, entendeu? Então, olha aqui, eu sou um bom filho da puta, tá entendendo? Eu não presto para absolutamente nada, mas eu estou aqui lutando, eu luto pela honra da igreja, eu luto pela honra do nome do nosso Senhor Jesus Cristo.
É só isso que eu faço. Não é, isso não vai me absolver, não. O que vai me absolver é a misericórdia divina. Porque eu vou chegar lá e vai estar a lista dos pecados. Falei, estou fodido. Tá? Mas não estou contando com mérito nenhum, não. Mas isso aqui não é mérito, isso é obrigação, gente. Agora, esse pessoal aí, porque é liberal, acha que é superior ao comunista. Fala, porra, tu devia ir para o PT. Com essa sua cabeça, é melhor que você vá para o PT para não sujar. Porque, olha, os liberais são poucos. Eles estão lutando contra inimigos poderosos. Ainda vem você aqui para emporcalhar o nosso meio. Hein? Então, aquele negócio do antes só do que mal acompanhado. Olha, quem começou esse movimento liberal no Brasil foi meu falecido amigo Donald Stewart, que era um brasileiro, apesar do nome, era um brasileiro, filho de canadense. Era um grande homem. Ele fundou um instituto liberal. E o pessoal está lendo Mises. Vocês leem o Mises porque o Donald Stewart traduziu. Foi a melhor tradução que eu li no Brasil. A tradução que ele fez do livro Ação Humana, Tratado de Economia. Os tradutores, que sabe que tradução no Brasil você só entende se você conhecer a língua original e conseguir retraduzir mentalmente. Tá certo? Eu lembro que tinha o ex-ministro Zé Viegas fez uma tradução do Erich Wegener, né? A Nova Ciência da Política. Que eu lia daí e falava, ah, bom, isso aqui em inglês deve ser mais ou menos assim, papapá, daí eu entendia. Daí por mais tarde eu comprei isso em inglês e vi que de fato era mais ou menos assim. Então isso é tradução no Brasil. Agora, a tradução que o Donald Silva fez da Ação Humana, ele que não era tradutor profissional, ele era um engenheiro, porra, foi a melhor tradução que eu li. Então esse grande homem fundou um Instituto Liberal e ele não tinha que absorver méritos do liberalismo. Ele levava os méritos dele para o liberalismo. Ele enobrecia o liberalismo com a sua presença. Então, tá falando negócio do cristianismo? Você vê, o cristianismo, antes dele ser um movimento, antes dele ser uma igreja, antes dele ser uma doutrina, ele foi uma pessoa. Hã? E esta pessoa é que enobrece e santifica tudo o que veio depois, você está entendendo? Não é que você tem o mérito porque você entrou lá. Não, senhor. Você veja, por exemplo, você pega um santo, você pega aí, aqui, minha querida Santa Catarina de Alexandria, é? Que foi martirizada, ainda muito jovem, uma mulher muito bonita, muito culta, então foi martirizada. A igreja que ela entrou devia estar cheia de filha da puta, aqueles cardeal, bispo, sabe, tudo ladrão, proxeneta, é? E Santa Catarina entrou lá, ela enobreceu aquele meio. Com a sua vida, você está entendendo? Então agora tu entra lá, mostra a carteirinha aqui, eu sou católico. Ah, vai ser católico na puta que eu pariu. Hã? Então, tu é católico, liberal, etc, etc. Agora, para não dizer que tá tudo uma merda, você vê aqui, no dia 11 de janeiro, a Suprema Corte dos Estados Unidos decidiu que as igrejas têm o direito de tomar decisões empregatícias sem interferência do governo. Porque tem o pessoal querendo forçar as igrejas, né, a botar lá funcionário gay, né, aceitar padre gay, esta merda toda, tá entendendo? E a Suprema Corte diz, não, a igreja tem o direito de contratar ou demitir quem ela queira sem interferência do governo, desde que esteja dentro dos limites da lei. É evidente, é? Então, existem os direitos trabalhistas. Então, se quer botar o sujeito para fora, quer dizer, ele está, né? O cara vai lá, ele é o sacristão, mas ele diz que agora ele chama Margarida, né? E vai lá vestido com um abacaxi na cabeça, que nem Carmen Miranda. O padre acha que isso não fica bem, manda o cara para a rua, paga lá os direitos dele, tudo certinho, faz tudo dentro da lei, e diz: ó, tu vai dar o seu vexame lá na sua casa ou na igreja do Bispo Macedo. Aqui não, né? Ou no PT que gosta disso. Então, muito bem, foi uma belíssima decisão da Suprema Corte. Aqui, ó, Bill Donohue, presidente da Liga Católica, disse: isso é uma grande vitória para a liberdade religiosa e uma tremenda derrota para a administração Obama. Porque aqui nos Estados Unidos é o seguinte: o presidente não é o dono da Suprema Corte, que nem no Brasil. No Brasil, a Suprema Corte, o Supremo Tribunal Federal, é o escritório da advocacia do PT. Tá certo? Está lá só para limpar as cagadas que o PT fez. Vamos na frente cagando e atrás vem os juízes com papel higiênico limpando tudo, né? Então,
Aqui também, aqui o Home Depot. Home Depot é uma tremenda rede de lojas de material de construção. Isso aqui, material de construção nos Estados Unidos tem uma importância extraordinária, muito mais do que no Brasil. Por quê? Porque todo mundo aqui gosta de fazer seus consertos em casa. Então o Home Depot não é só para pedreiro, para empreiteiro, não. Todo mundo vai no Home Depot comprar torneira, né? Comprar tijolo. É uma rede enorme, tremendamente popular. Diz que o Home Depot está gradativamente tirando o seu apoio ao movimento homossexual. Sabe por quê? Porque o pessoal reclamou. Hã? O pessoal religioso reclamou, falou: tu fica dando dinheiro aí só para gaysista, então nós não compramos mais aí, pô. É uma coisa muito simples de fazer. Agora no Brasil ninguém faz esse tipo de coisa, né? Então eu não sei por quê, por exemplo, os leitores da Folha de São Paulo, né, ou do Estadão, não se reúnem e dizem: olha, meu filho, aqui se você não noticiar, né, sistematicamente, né, e, vamos dizer, regularmente, a perseguição a cristão no mundo, eu não vou comprar mais a sua porra do seu jornal, porque eu quero saber o que está acontecendo, e não o que esses pseudo-intelectuais, esses intelectualerdas da sua redação, querem que eu pense. Né? Eu quero saber o que se passa na porra do mundo, né? E não o que se passa na cabeça desses camaradas. Né? Então, não sei por que que não faz isso. Né? Outra coisa que pode fazer, eu já dei essa sugestão. Lei do consumidor, meu filho. Se um jornal te promete uma cobertura decente e não oferece isso, você vai na delegacia do consumidor, porra. Mete lá uma queixa. Garanto pra você, na terceira queixa desse tipo, o jornal se emenda. É? Por quê? Você veja, eu garanto pra você, qualquer desses jornais publicou, tem publicado mais notícias, tá certo? Sobre supostos crimes do governo militar cometidos 40 anos atrás, do que sobre a matança de cristão no mundo, que é agora mesmo. Quer dizer, por que que a notícia atrasada tem tanta importância e a notícia de agora é para ser esquecida? É sim, porque é uma orientação ideológica. É importante para a classe jornalística fazer, vamos dizer, a vitimização dos guerrilheiros dos anos 60, 70. E é importante amortecer o impacto da perseguição de cristão, que está morrendo na base de pelo menos 150 mil por ano. É? Então, aqueles 400 cadáveres dos guerrilheiros, que metade deles foram mortos de arma na mão, tá certo? Eles já foram enterrados milhões de vezes. Quer dizer, não há vela que chegue para esses cadáveres. Agora, os outros cadáveres que se fodam, né? Esse quer dizer, esses 400 são classe superior, são a raça superior. Eles serão eternamente louvados e beatificados. Porra! Então, você como leitor, você tem o direito de exigir, leitor, sobretudo se for assinante, você tem o direito de exigir do jornal. Fala: olha aqui, eu sei de tal outra fonte. Por exemplo, você pega lá no net dele, wnd.com, que dá regularmente a cobertura da perseguição aos cristãos do mundo. Ou vai na Voice of the Martyrs, que é o site, era o site do pastor Richard Wurmbrand, fundado por ele, né, que agora tem gente que continua o trabalho dele. Richard Wurmbrand esteve preso durante 16 anos na prisão comunista romena, sofreu não sei quantas sessões de tortura que foram. Não é como essas do Brasil, não. Porque no Brasil eu não vi um puto de um exame de corpo de delito nesses supostos torturados. É? Aqui, toda acusação de tortura no Brasil é a seguinte: ó, eu digo que você foi torturado e você disse que eu fui torturado. Cadê o exame de corpo de delito? É? Agora, o pastor Richard Wurmbrand foi examinado, o corpo dele foi examinado por uma comissão da ONU, tá, em público, em televisão, e tá lá as marcas da tortura. É? O cara sofreu durante 16 anos numa prisão comunista. Agora, esses torturados do Brasil, a puta merda, pelo menos metade dos casos é fake. É claro que se torturar um, é que torturou, tem que pagar, evidentemente. Mas eu sei o seguinte: o Brasil nunca teve mais de 2 mil prisioneiros políticos ao longo de 20 anos de ditadura. E já tem 16 mil indenizados. Quer dizer, multiplicou por 8, para cada um que vai preso, tem 8 que recebe indenização. Que merda é essa? Agora, aqui a gente podia estar na fila também, porque a Roxane foi lá
presa pelo negócio de lei de segurança nacional, perdeu o emprego, né? A gente podia estar na fila, só que seguinte, nós temos vergonha na cara, hein? Olha aqui, ó. A Academia de Ciências da China chegou à conclusão que a internet tem efeito similar ao uso das drogas ou álcool no cérebro. Mas é claro que tem. Porque o pessoal usa a internet para quê? Para se informar? Não. É para jogar joguinho, né? E para ficar vendo mulher pelada ou homem pelado também. É só isso, né? Então, o problema dessas coisas é repetitivo. Olha, quando começou o negócio de computador, tinha um joguinho que chamava Wolfenstein. E eu fiquei viciado na porra do Wolfenstein, que eu ficava 6, 7 horas por dia. Isso ficou, fiquei uns 2 meses assim, eu notei que eu estava ficando completamente imbecil. E eu parei e nunca mais joguei joguinho nenhum. Nunca mais. Hoje já tem jogos infinitamente melhores, mais elaborados. Mas eu cortei aquele e falei, olha, pode melhorar o jogo que eu não vou jogar essa merda nunca mais na minha vida. É? Então, é claro que tem que imbecilizar os caras, porra. Hã? Eu vi que eu ficava grudado naquela porra, minha mulher achava que eu tava trabalhando, e eu lá, escondido, né? Era um prisioneiro americano, uma prisão nazista, eu ficava lá dando tiro nazista, pá, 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 um idiota, que nem um idiota. Porra, quanto nazista morreu? Nenhum, evidentemente, né? Só tem um que os caras ficam atirando em zumbi, porra. Caralho! Quer dizer, olha, esse estudo aqui saiu no Estadão. Vocês têm que ler esse negócio. Pensa um pouco, pensa um pouco. E eu acho que o pior de tudo mesmo é o joguinho, tá entendendo? Agora, a sacanagem também deve ser feita, porque os gente fica lá olhando o computador tocando punheta, tá entendendo? Claro que nessa época de AIDS, né, isso é uma tentação. Né? Isso quer dizer, é o sexo virtual. Não acontece porra nenhuma. É a distância, né? É um negócio realmente tentador. Mas eu nem creio que a sacanagem faça tanto mal quanto esses joguinhos. Pelo menos para a inteligência. Né? Pode fazer mal moralmente, mas para a inteligência, que joguinho é insuperável. Agora, diz que o pessoal aqui, tá no Brasil, está tendo uma discussão em torno dos direitos do Otto Maria Carpur, porque uma editora copiou. Eu não vou dar nem o nome das editoras. Né? Tem aquela edição do Senado, tem uma outra editora que copiou, né? E agora estão brigando. Mas que putaria franciscana, meu Deus do céu! Esse material do Otto Maria Carpur ficou jogado no lixo até que eu desenterrei. É? Daí, na hora que eu desenterrei os ensaios reunidos, daí imediatamente alguém lembrou que tinha que soltar também a história da literatura ocidental. E não teve nenhum editor para culhão para fazer isso. Quem fez foi o Senado Federal, hein? Por iniciativa do Joaquim Campelo Marx, que era, presta bem atenção, Joaquim Campelo Marx era o dono da editora Alhambra, que tinha lançado a segunda edição da história da literatura. A Alhambra faliu. E o Joaquim Campelo arrumou um emprego lá de assessor do Sarney. Daí pegou, convenceu o Sarney a lançar aquele negócio, o Sarney lançou. Quer dizer, precisa entrar o governo federal para lançar o negócio, porra! Hã? Então é o seguinte, eu acho que essa editora que copiou, fez bem copiar, esse negócio é domínio público, não tem dono, o Carpo não tem herdeiro, não tem família. Copie e publique, faça 50 mil edições pirata. Quer fazer do meu trabalho sobre o Carpo? Pode copiar à vontade. Eu lembro até. Tem um amigo chamado Simão Pessoa, que era secretário da Cultura do Amazonas, que escreveu um livro chamado O Manual do Canalha, né? Uma ética machista para o século XXI. E ele botou lá um aviso: pode copiar o quanto queira, direito autoral é coisa de viado. O livro era uma maravilha, né? Então, ele dava conselhos para as pessoas que querem cantar as músicas. Não, você quando vai falar com as mulheres para você dar uma cantada, você tem que ser educado, né? Então, você tem que chegar assim e dizer, com sua permissão, a senhorita fode. E tinha outros conselhos maravilhosos desse tipo. E
E o Simão Pessoa também é autor de um livro sobre, era um eruditíssimo historiador do rock. Ele tinha um livro chamado, um belo título, Rock, a Música que Toca. Não é legal o título? Então, ô Simão Pessoa, tudo bem aí? Então, um dia eu cheguei na Top Books e ele estava lá assinando exemplares do Manual do Canalha para várias celebridades, né? Então ele escrevia assim: A Roberto Marinho, do seu amigo secreto, parênteses, como as suas contas na Suíça. E assim por diante. Eu nem lembro da dedicatória que ele fez para mim, mas foi gozação também. Então, a direito autoral, no caso do Carpo, ninguém tem. Copie mesmo, né? Então. Agora aqui, um ator aí no Brasil disse que não gostaria que a sua filha de 7 anos assistisse um beijo gay, né, na televisão. Todo mundo caiu de pau. Quer dizer, agora é obrigatório o beijo gay, porra. E depois do beijo veio o quê? É? Diz que agora o Big Brother Brasil já está transmitindo estupro, né? Então o pessoal fica lá, a família reunida, vovozinhas, crianças, tudo lá vendo o estupro, achando, ah, que lindo. Agora, veja, isso é nesta geração. Você imagina a próxima, onde o pessoal já está sendo criado na base do Big Brother Brasil, né? Então, eles não vai ter, não vão ter mais. A presente geração já não tem mais a mínima noção do certo e do errado, a noção do real e do irreal. Já faz uma confusão dos demônios. Todo mundo faz. Quer dizer, o cérebro dos caras já virou paçoca, tá entendendo? Então, na próxima geração, como é que vai ser? Né? Como é que você vai convencer os caras de que, por exemplo, não se deve matar a própria mãe? Né? As pessoas vão dizer, mas por quê? Que provas você tem de que é errado matar a sua mãezinha? Né? E vai ser assim. Porque discutir, né, é a coisa mais fácil do mundo. É um automatismo mental. Quer dizer, a arte da discussão é um automatismo mental. O senhor diz que sim, você diz que não. Agora, você perceber as coisas como elas são, ah, não, aí precisa de alguma inteligência. Agora aqui, das 50 cidades mais violentas do mundo, 14 são brasileiras. É um estudo da ONG mexicana Conselho Cidadão para a Segurança Pública e Justiça Penal, divulgado agora no dia 13. Eles fizeram um estudo no mundo inteiro. Porra! Hã? Que é isto? Peraí, tem alguém na linha aí que quer falar? Alô, diga. Diga agora o Alô, cálice para Felipe do Mato sempre. Grosso? Quem é? Felipe do Mato Grosso? Felipe do Mato Grosso, tudo bem? Tudo bem, Olavo. Você está falando da obra do Otto Maria Carpó. Eu gostaria de saber se tem uma obra à altura do Carpó, que você diz que é uma das maiores do mundo, ou a maior, na área de história da música ocidental também. Não, o próprio Carpó escreveu uma história da música, embora pequena, é uma maravilha. Chama-se Uma Nova História da Música, uma verdadeira maravilha. Você não conhece a história da música do Carpó? Compre já! Ah, chama-se Uma Nova História da Música. Não é uma coisa gigantesca, volumosa, como a história da literatura, mas é um livro de umas 300, 400 páginas, mas é uma beleza. Agora, história da literatura não tem outra melhor no mundo. Olha, eu conheço um monte de histórias da literatura. Né? Não tem uma coisa como essa do Carpó, que é um negócio assim, vamos dizer. É uma interpretação contínua da história. Ele pega todo o movimento das ideias por trás da evolução dos estilos literários, que é uma maravilha. Vale quase como uma história da humanidade, tá entendendo? É uma obra que todo mundo tem que ler. Eu comecei a minha educação fugindo da escola e me fechando em casa com o livro do Carpo. Eu lia a história da literatura e anotava todos os autores e livros importantes. E ali, então, obtive o meu programa de leitura pelo resto da minha vida. Até hoje. Eu compro o livro que eu anotei naquela época. Outro dia mesmo comprei aqui a obra completa do romancista grego Nikos Kazantzakis, hein? Aquele que escreveu Zorba, o grego, que fizeram um filme, não é um sucesso. Então tá lá, o Kazantzakis está anotado lá desde que eu tinha 17 anos, agora que eu comprei. Porque ali são milhares de nomes, né? Milhares de títulos, e você vai ter ali o programa das suas leituras literárias pelo resto da sua vida. Aqui, Olavo.
Obrigado. E no negócio da música, você pode fazer. O Carpo, no fim, ele dá a lista das 100 músicas principais, as 100 obras marcantes. Você compra aquilo hoje em dia, se é barato, você compra o DVD ou faz um descarrega o MP3 e você, rapidamente, ao longo de alguns meses, você adquiriu a cultura musical inteira que você precisava. Né? Eu, quando era moleque, tinha um amigo meu, tinha um tio que era um musicólogo, e o cara levava ali na casa dele, tocava, tinha lá dois alto-falantes daqueles de derrubar o quarteirão, tocava as músicas e ia explicando pra gente, tá certo? Então, bom, nem todo mundo tem acesso a uma pessoa assim. Eu tive a sorte de ter este guru. A essa altura já está velhinho ou falecido, Dr. Oswaldo Florencio, muito obrigado pelas suas maravilhosas lições. Que depois, mais tarde, eu obtive mais algumas com o Daniel Brilhante de Brito, que tinha a música universal na memória, assim como tinha na memória 16 idiomas ou mais, né? Você estava conversando com ele, fazia citações em russo, em malaio, em urdo, com a devida tradução, né? Então as pessoas são tesouros que a gente conhece, né? Mas enquanto isso aí no Brasil estão matando gente pra caramba. Que maravilha, hein? Peraí. Diz que das 50 cidades mais violentas do mundo, 14 são brasileiras e 40 estão na América Latina. Você vê, a minha mulher aqui vive com medo que o pessoal mande o Pedro para o Afeganistão. Fala, mas pode mandar para o Afeganistão, não pode mandar para Maceió, porra. Hã? Maceió, para o Rio de Janeiro. Olha aqui, aqui a listinha. Maceió, Belém do Pará, Vitória do Espírito Santo, Manaus, São Luís do Maranhão, Paraná, João Pessoa, Cuiabá. Tá vendo? Olha só que maravilha. Não pode mandar para esse lugar. É Afeganistão, tranquilo. Aqui diz que na Coreia do Norte saiu nota no Globo. É que eles estão investigando para ver que quem não chorou, né, na morte do Kim Jong-il com o devido realismo. Né? Porque eu vi lá e todo aquele pessoal parecia que estava forçando, evidentemente. Né? Era muito histriônico. Então, o governo não gostou muito do choro, não. Então, ele disse, não, tem que ver quem chorou de verdade, quem estava apenas fingindo. Quer dizer, você vê, o comunismo termina nisso, porra. Hã? Todos terminaram nisso. Era o culto do grande timoneiro, Mao Tse-Tung, né? O guia general dos povos, Stalin. Mas, meu Deus do céu, quer dizer, é o primor, é o suprassumo da babaquice, porra. Né? Quando teve aí o centenário do Stalin, não teve aquele jornal A Hora do Povo? Stalin, o maior democrata de todos os tempos. Porra, é sim, ele era um cara democrático, ele mandava matar todo mundo, até os parentes dele. Era amigo, inimigo, todo mundo. Quer dizer, um cara inteiramente democrático, igualitário, porra. Tá entendendo? Ele não escolhia, só não matou a filha, que a filha saiu correndo. Né? Que nem Fidel Castro, filho do Fidel Castro veio montar uma farmácia aqui em Miami. Né? Ah, hoje é assim, aniversário da morte do Celso Daniel, que até hoje, né? Esse negócio não foi investigado direito. Então você vê que o PT conseguiu imunidade. O PT é como o Obama. O Obama aqui tem imunidade, ele pode fazer qualquer merda. Né? Agora estava investigando aquele negócio do Fast and Furious, né? E diz o seguinte: diz que o governo americano mandou entregar armas, não é simplesmente que ele deixou a disposição, que ele facilitou, assim. Não, mandou entregar na casa do traficante arma em troca de informação que ele daria sobre outro traficante. Graças a isso foram mortos dois agentes americanos, um monte de policial mexicano, um monte de civil mexicano. Olha que maravilha, né? O Obama faz esta merda. E o que acontece? Absolutamente nada, porque isso aqui não sai na grande mídia. Isso aqui está lá discutido no parlamento, já acusaram o cara. Tá? E quando, desci, desculpa essa fada, mas já peguei uma gripe aqui, o negócio tá bravo. E no Brasil também o PT tá bloqueado, tá o corpo fechado, né? Chamaram-se vamos dizer, uma mãe de santo, assim, descomunal, a mãe de santo do tamanho do edifício, tamanho das torres gêmeas, e ela chegou lá e pum, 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 né? Fechou o corpo dos caras, não acontece nada, né?
Então, o fornecedor de cu no Brasil é sempre o cidadão. Esse pessoal de cima, não, não, eles não têm cu. Você que tem. Né? Ai. Agora, eu sei o seguinte, o irmão do Celso, Daniel, teve que fugir do país, né? Agora diz que voltou até, né? E o Celso Daniel tem um outro que era lá o prefeito de Campinas também, mesma coisa, né? Peraí, tem mais alguém aí? Alô, professor? Oi! Ups, boa noite, é Fernando aqui de São Paulo, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem, professor? Eu gostaria de saber se o senhor acha que o Mitt Romney é o José Serra americano, ele já vai para uma eleição presidencial sabendo que vai perder do Obama. Mas não tem nem dúvida que ele é o Zé Serra americano. Ele é o menos republicano do candidato republicano, mas ele é o que tem mais chance. Agora, o fato é que eu não acho que ele vai perder, não. Porque a situação do Obama aqui está muito ruim. O Obama tem só 30 e pouco por cento de aprovação. Eu acho que qualquer um que chega lá contra o Obama ganha. Qualquer um. Até o Romney. Então eu acho que o Romney tem chance. Mas o governo Romney vai ser assim, vai ser o, sabe, o Obama com uma camada de açúcar em cima. Não vai melhorar nada. E o pior é o seguinte, todos os candidatos republicanos são muito ruins. O menos ruim é o Gingrich, que é um cara que tem experiência, tem alguma consistência. E mesmo assim não é grande coisa, não. Agora, eu acho que o pior de todos é o Ron Paul, porque o Ron Paul é um candidato, ele é tão anti-americano quanto o Obama. Ele só abre a boca para falar mal dos Estados Unidos. Então, hoje mesmo, leia a coluna do Dennis Prager, que diz que o Ron Paul vive repetindo esta coisa de que o sistema judiciário americano é racista, ele persegue os pretos. Por quê? Porque, embora os pretos sejam apenas 12% da população, eles são 35% dos presidiários, né? É verdade. Só que acontece o seguinte, ele diz isso, mas acontece que eles cometem mais de 50% dos crimes. É? E só estão 35% presos. Então, quer dizer, quem que o sistema está discriminando? Está discriminando os brancos, evidentemente. Claro, o juiz chega lá, o réu é preto, fala, não, eu não vou condenar, porque daí vão cair de pau e dizer que eu sou racista, então já favorece. A mídia criou este temor, né? Então, agora, o Ron Paul repassa esta coisa que é uma mentira já consolidada da esquerda. Então, o Ron Paul, ele é realmente perigoso. Que está enganando todo mundo, que ele tem uma proposta econômica, a proposta econômica dele é muito boa. Ele fala que vai fechar o Federal Reserve. Aqui todo mundo, rapaz, se pegar os caras do Federal Reserve na rua, o povo estrangula, eles odeiam o Federal Reserve. Todo mundo odeia. Então o cara vem com essa promessa, bom, nós vamos fechar o Federal Reserve, nós vamos parar com essa despesa pública, cortar esta bandalheira dos estímulos. Tá, todo mundo quer isso, todo mundo aprova isso. Só que também diz: bom, nós vamos tirar as tropas americanas do lado, deixar os chineses entrar onde quiserem, não vamos fazer nada contra o terrorismo internacional, porque ele acha que terrorismo internacional não existe. Então, ó, como é que não existe? Aqui, estou falando, existem 35 campos de treinamento de terrorismo desse pessoal radical islâmico dentro do território americano. Vocês vejam um documentário que chama Homegrown Jihad, o Jihad criado dentro de casa. Não deixem de ver este documentário. Então, que coisa horrível que é o negócio. E o governo, há mais de 20 anos, não é só Obama, não, no tempo do Bush. Já não pode mexer, porque vai desagradar os caras, eles vão ficar enfesadinhos, vão chamar nós de racista. Quer dizer, que história é essa de ter. Sabe, a pessoa tem. É o que dizia o Jack Wheeler, né? É o medo do mal olhado. A pessoa tem medo do mal olhado, ele vai me olhar feio, daí vai cair meu peru. Hã? Peraí, tem alguém na linha, hein? Digo, alô, quem é? Olavo? Sim. Alô, Olavo? Sim. Olavo, é Eduardo de Campinas, como vai? Eduardo, tudo bem? Tudo bom, com muita saudade. Também. Eu queria saber se você sabe alguma coisa desse Protect IP
que é um subterfúgio legislativo para censurar a internet que o governo Obama está querendo passar no Congresso. Era só isso. Muito obrigado. Olha, eu acho que isso passa com a maior facilidade, do mesmo jeito que passou aquele Defense Act, esqueci como é que chama, pô, Authorization, Defense Authorization Act. É? Quer dizer, o Obama está criando instrumentos de governo ditatorial, assim, na cara de todo mundo, e criando através do parlamento, porra. E o pessoal não resiste. É? Quer dizer, está aprovando coisa sem ler, porra. É? Então, quer dizer, o desempenho deste Congresso é até pior do que o do Obama, se você pensar direito. Porque o Obama está lá para roubar e sacanear mesmo, né? Agora, os deputados e senadores poderiam fazer alguma coisa. Agora, aqui, você vê, tem assessores do Obama que dizem diretamente: nós temos que monitorar as redes sociais e fichar todo mundo. Os caras falam isso, então por que que eles não vão policiar a internet como um todo? É claro que vão. Vão conseguir fazer isso com a maior facilidade. Faça tudo. Esse negócio aqui virou um ímã complacente. Entra tudo, piroca, rinoceronte. Meu, né? E ninguém sente nada. Né? Então, eu acho que o nosso tempo aqui já acabou, né? Hã? Ah, temos 8 minutos. Então aqui, finalmente, o juiz Baltazar Garçon, tá certo? Está sendo agora processado por abuso de poder judiciário. O cara está abusando de poder judiciário há 30 anos, agora que perceberam, porra. Esse sujeito é evidentemente um agente comunista. Você lembra quando sugeriram a ele que abrisse um processo contra o Fidel Castro? Ele disse, não, não está na minha jurisdição. Como não está? Se o Pinochet está, por que que o Fidel Castro não está, porra? Quer dizer, o cara é obviamente um puxa-saco de comunista. Agora, no Brasil, passou por herói. Agora, também, aqui no Brasil, você vira, a mídia inteira está defendendo lá o pessoal da Cracolândia. Porque a polícia invadiu o negócio. Não pode, a Cracolândia é assim, é um território sagrado. É como aquela montanha sagrada de Jerusalém. Não é qualquer um que pode entrar lá, porra. Puta merda. Você vê, olha, a mídia é a expressão do pensamento médio da intelectualidade, tá certo? Intelectualidade tomada no sentido gramsciano do termo. Quer dizer, qualquer sujeito que está habilitado a fazer propaganda revolucionária é um intelectual. Então, e este pessoal que criou o Brasil de hoje, esse pessoal que criou a Cracolândia, esse pessoal que criou 50 mil homicídios, esse pessoal que criou o país onde cresce o consumo de drogas, que enquanto diminui em todo o resto do mundo, no Brasil cresce. Esse pessoal fez isso, porra, é a turma da USP. Agora, você vê a conduta dos próprios alunos, estudantes, entre aspas, da USP. Quer dizer, a USP é apenas uma fábrica de sociopatas, meu Deus do céu. E vocês estão pagando para manter esta merda. Eu já disse, a USP tinha que passar a motoniveladora, derrubar todos aqueles barracos, transformar no estacionamento. Isso seria um benefício para a cultura universal, você está entendendo? Talvez você possa poupar um ou outro departamento, né? Tem lá um departamento talvez de entomologia, talvez tenha 2 ou 3 caras sérios lá, né? Só nessas áreas científico-técnicas muito limitadas, às vezes tem um cara, 2 ou 3 que são pessoas sérias. Mas nessa parte de filosofia, ciências humanas, letras, etc., passa a moto niveladora, acaba com esta merda, porra! Hã? Você veja, o Brasil teve um dos maiores filósofos do universo, que foi Mário Ferreira dos Santos. Né? Se você pegar toda aquela putada da USP, o que que eles tinham que fazer? Vocês tinham que dedicar a sua vida à obra do Mário Ferreira. Como gerações de estudantes alemães, de primeiríssimo, o próprio Martin Heidegger, né, dedicou a obra de Edmund Husserl. O Mário é maior do que Edmund Husserl. Agora, vocês não são capazes de perceber isso. Por quê? Porque a obra está mal editada, mal publicada. E vocês ligam é para a capa de livro, vocês não leem o livro, só vê a capa. A capa não está bonita, vocês não aprovam. Entendeu? Então, se houvesse um pingo de consciência nesses professores da USP, seria uma geração inteira dedicada à obra do Mário. Mas no Brasil, não. Ah, eu não vou ficar trabalhando para a fama do outro. Eu quero eu ser... Né?
me projetar como filósofo. Não saiu filósofo nenhum da USP, meu Deus do céu. Hã? Vai dizer que Marilena Chaui é filósofa, Emir Sader é filósofa? Vocês estão brincando comigo? Hã? Ora, vão à merda, porra. Hã? Quer dizer que se tivessem se dedicado à obra do Mário, tá certo? Então teriam um lugar de dignidade na filosofia universal, como os grandes assistentes de Husserl, como Eugen Fink, né? O padre Van Breda e tal, são pessoas muitíssimo respeitadas no universo acadêmico mundial, graças ao trabalho que fizeram em cima dos textos de Edmundo Husserl. Hã? Agora no Brasil, não. Ah, eu não vou, né, confessar que o outro é mais inteligente que eu, que ele é melhor que eu. Não, no Brasil todo mundo é gênio, vocês não sabem? Hã? O Tiririca é gênio, o Lula é gênio, a Dilma é gênio, porra. O Arnaldo Jabor é gênio. O Chico Buarque é gênio. Hã? Então é por isso que esta merda não vai para frente, entendeu? Eu acho que o Brasil nunca vai melhorar. Eu acho que não tem mais jeito. Então, aqui saiu na coluna aqui do Reinaldo Azevedo informando que os presidiários leem mais livros em média do que os estudantes universitários brasileiros. Por quê? Porque tem um programa que diz 3 dias de leitura reduz um dia da sua pena. O pessoal está lá lendo, né? Pequeno Príncipe, né? Crime e Castigo, né? O Caçador de Pipas. O Código da Vinci, qualquer merda, mas eles leem. Agora, um estudante universitário brasileiro lê em média 1,2 livro por ano. Hã? E vocês pagam para esses filhos das putas ficar lá fazendo greve, brincando, né? E tomando pico e fumando crack no CRUSP. Né? Isso é a polícia, hein? Ah, não, é violência policial. Porra! Violência policial, eu nunca vi a polícia fazer o que devia, dar um pontapé no cu de cada um, põe todos em fila, pontapé no cu e fala, vai embora para casa, nunca mais volta aqui. É isso que tinha que fazer, incluindo os professores. Então, até semana que vem, muito obrigado.